escolhi Cuba, mas curiosamente deram-me a escolher outros países, nomeadamente Estados Unidos da América, África do Sul, Portugal, Brasil e Espanha também. Mas eu optei por Cuba porque Cuba é reconhecidamente é o país onde há os melhores músicos do mundo, isto sem sombra de dúvida. E uma orquestra sinfónica de real destaque e valor. E também porque Cuba é o país que, dentro da música africana, é o país que mantém a essência da música africana, do ritmo africano. Ora, no ponto de vista de coro, não há dúvida que é uma riqueza muito grande. Os telespectadores e os ouvintes podem testemunhar os coros líricos, não é? Que está numa harmonia, numa dimensão alta, altíssima, eu diria mesmo altíssima. Os coros folclóricos estão muito bem posicionados. Eu penso que é um alto grau de profissionalismo que tem esta obra, este trabalho. Camuxipá, terra do Muxingo Zé, areia branca, tem sardinha lá mulher, minha sanga, Chimbundu e Manhongué, Namabunda, tem sardinha e Muzongué. Dagoberto, conheci-o quando do trabalho, um trabalho reconhecido, aliás, teve prémio em Angola, o disco da Tema Cedo, ganhou o Prémio Nacional da Cultura, e foi aí que eu conheci o Dagoberto Júnior. E também o Dagoberto ganhou dois grémios, foi realmente por mérito e reconhecido o valor que o maestro Dagoberto tem. E foi aí que nós conhecemos e ele incentivou-me, encorajou-me a fazer o meu trabalho, a minha obra. Tengo el grandísimo honor de que me haya seleccionado para hacer la producción y la dirección musical del proyecto, donde también están mis arreglos, mis orquestaciones. Y también agradecerle una vez más a mi padre Pablo Milanés por acceder a esta invitación y aceptar esta invitación que le ha hecho el señor Mario Gama. Y yo como director musical del proyecto, para que también se ponga su granito o su gran isla de arena en este proyecto. Eu aceitei com todo gosto a participação nesse disco do grande cantor mundialmente famoso, cantor cubano, Pablo Milanés. É outro orgulho, sem vaidade de minha parte, cantar com o Pablo, fazer um tema do Pablo, nomeadamente O Hombre que Vas Enciendo. É um tema que tornou célebre o grande Pablo Milanés. O Chan-chan é um tema que já não é cubano, é um tema do mundo. Ultrapassou fronteiras, e eu penso que a inclusão deste tema do Chan-chan torna o disco cada vez mais global. Mais global. E então o Chan-chan é um tema que a gente leva para qualquer concerto e todo mundo canta. A componente religiosa está bem marcante nesse disco. Tenho a Ave Maria de Arcadelto do século XV. Arcadelto escreveu no século XV esta Ave Maria, Ocola, o santo, em língua nacional de Angola, Umbundo, com o coral e a sinfónica. Eu penso que é um tema com cunho religioso profundo. E Banani é um tema bakongo, popular do século XIX, em que os temas do ofertório
os povos de Bakongos, que abrange Angola e parte do Congo Democrático e mesmo Congo-Brazzaville, o mestre Dagoberto escreveu para eu interpretar uma oração a Mamá Mushima. La vez anterior que estuve en Angola, estuve cuando realicé la producción de la cantante lírica Tema Ser, que bueno, ahí tuve la oportunidad de ser congratulado con los premios de la cultura de Angola, y tuve mucho acercamiento con Mushima. Había un tema también dentro del disco de té, de un tema tradicional, homenaje a Mushima. De hecho, llevaba ese nombre, Mushima. Y me identifiqué mucho, estuve allí, pude ver la gente, pude ver la adoración por esa señora de Mushima, y me identifiqué mucho. Mi corazón se identificó mucho con el sentir de ese pueblo, con el sentir de todos los africanos por la señora de Mushima. Y sí me llevé esa inquietud y la traje conmigo de ese viaje de África. Eu penso que este trabalho é um trabalho que irá correr mundo, e então o maestro escreveu para o Mário Gama interpretar Rezemos, Oremos a Mamá Mushima. É um tema de uma profundidade que vós também irdes testemunhar. Uma profundidade que eleva-nos realmente à meditação, à oração, ao recolhimento e a cantar a Senhora Mãe de Jesus. Até diz que Angola terá uma repercussão, um impacto grande. Primeiro, as pessoas, está todo mundo à espera do disco de Mário Gama. E o disco de Mário Gama nunca mais sai. Pronto, é melhor esperar, fazer coisa decente, coisa em condições, coisa com madura, adulta, do que fazer uma coisa de consumo rápido, consumo imediato e que depois põe-se na prateleira. Não. Eu penso que esse disco é um disco para, não só a nível de Angola, mas a nível de todo o continente, é abrangente. É um disco abrangente. O disco está diversificado, tem a componente clássica, a componente litúrgica e a componente do Alegro, Aleluia, tan tan tan, África. Eu penso que é uma obra rica. É um disco que foi realmente escolhido, tema por tema. Cada tema foi pensado, repensado, emendado. É realmente gratificante, bastante gratificante, ter temas tão ricos dentro desse disco. Que eu, sinceramente, não sei qual dos temas irei escolher, como tema número 1 ou número 2, para mim são todos, os temas estão todos bem preparados. Também he contado com o apoio técnico de los estudios de Pablo Milané, a presença de DGH Producciones México, é a companhia produtora que está llevando o management de señor Mario Gama, os estudios de Pablo, PM Records, todo o equipo técnico. Eu creio que eu estou sempre a buscar algo de novo. Por isso é que eu pus o nome do disco, né? O meu peregrinar, ou peregrinando, porque estamos realmente a peregrinar. Estamos a peregrinar e nesta peregrinação, neste nosso peregrinar, até que o Altíssimo nos chame, o Senhor nos chame, nós vamos, somos todos
peregrinos. Esto es una gran oportunidad de poderle brindar al mundo, a la música, al mercado internacional, un producto de esta dimensión. Es una propuesta al mundo de la canción, al mundo de la poesía, al mundo de la música, y esperamos que sea del agrado, del gusto, y que goce de una vida larga y gratificada este proyecto, que para mí y para el señor Mario Gama creemos que es merecido. Como é o meu peregrinar, eu estou sempre a peregrinar, continuo a peregrinar, aprendendo, estudando, até que um dia não possa. Camuxiba, terra do Muxingo Zé, areia branca, tem sardinha lá mulé, minha sanga, chimbundu em maionê, na mabunda, tem sardinha em Muzongue.